Sonntag, Spaß. Ich denke, wir spazieren. Du kannst ajudar, ela não tem nada. Todo mundo tranquilo. Basta, basta você. Outras coisas. Tá vendo? Esse garoto é muito louco. Olha. Pausa um pouco aí, tira uma foto aí. Peraí. Bora, gente. Tem que ser rápido. Para aí um pouco. Tira uma foto.